wanna know the truth, just so I can tell you what's on my mind. What's up, I've been calling you, it seems like I can't get to you. Thought I was good, yet I'm feeling blue. Feels like I'm alone in this game for 2 years. Tell me what you wanna do, live your life, no stopping you. Olha, eu gosto de sexo, tu não? A voltas-me a dizer que não gosto de sexo, dou-te assim um murro na tromba. Então dá. Então diz lá. Não gosto de sexo. Não gosto? Quem és tu para me dizeres que eu não gosto de sexo? Não gosto. De que cores eram... Como é que é? As mangas do colete do Napoleão. Brancas. O colete tem mangas. Já cá está a convidada de hoje. Vai ser posta à prova. Vais inaugurar uma rubrica e prepara-te. Vai ser a doer. Meu Deus do céu. Acompanha, pessoal, estamos juntos. Sentimento safari, para de conta que assim, Bob Money é comigo. Ela cima por selinha, mano, o cara está pali. Cunha mama, cunha cis, em cada pide, mas que si, tudo minha liga está comigo, niga. Bora!